cada vez mais a gente está se aproximando da ideia que Ernst tem para a produção de grãos em larga escala, com árvores. Então aqui nós plantamos em 2017 filas de eucalipto e trocamos o capim que era braquiarinha, braquiária decumbens, por andropogon, utilizando somente 800 kg de calcário por hectare. Porque na escala de capins, de fertilidade, de exigência de fertilidade de solo, andropogon ele está praticamente no mesmo nível da braquiarinha, ou seja, ele cresce num solo fraco. Então nós plantamos andropogon e agora nós plantamos linhas de milho, filas de milho, a cada 1 metro, 15 centímetros entre sementes de milho, e fizemos uma adubação aqui com esterco na linha do milho. E já está próximo, daqui a pouco o andropogon já vai alcançando o milho e a gente faz o primeiro corte. Na linha dos eucaliptos aqui, a gente poderia ter plantado também madeiras de lei quando plantamos eucalipto. Jatobá, sucupira, baru, que o eucalipto crescendo mais rápido iria criar essa madeira de lei, mogno, cedro indiano, e não atrapalharia o cultivo de grão. Por que que não atrapalha? Se a gente olhar no momento dos plantios aqui das sementes, antes de plantar a semente, a gente fez uma poda no eucalipto a 5 metros, 5 metros e meio. Agora ele está rebrotando, ou seja, tem muita luz para crescer o milho, que na placenta 1 ele é considerado emergente. Então quando esse milho estiver maduro, o eucalipto já produziu muito mais copa, mas não atrapalhou a produção do milho. E poderia ainda incrementar mais. No momento que nós plantamos as linhas de eucalipto, poderia ter plantado, junto com as madeiras de lei, banana prata. E a gente corta a banana no momento do plantio dos grãos, depois deixa somente os chifres, depois de 11 meses, essas bananas estão com cacho. Ou seja, um mês antes do plantio do milho, a gente faz a colheita da banana. E quando for plantar os grãos, corta as bananas todas, deixa só o chifre, poda o eucalipto a 5 metros, tritura o material, isso tudo vai ser mecanizado. Nós já estamos fazendo os experimentos em Ribeirão Preto. Ernest já começou a colocar, sair do papel a plantadeira, ou seja, já fizemos os primeiros experimentos de uma plantadeira que vai trabalhar nesse ambiente, com cultura perene, com capim, nas entrelinhas dos grãos. Aí acabou o problema de pragas, de insos, crescendo sobre a nossa planta cultivada, porque o capim vai dominar toda a área de plantio e vai proteger o nosso grão aqui no crescimento, vai ter uma linha bem fina, onde não vai conseguir crescer nada, além do nosso grão e do nosso capim. Aqui também nós plantamos, nesse experimento, mucuna cinza e mucuna preta. Então vocês podem ver aqui, entre os pés de milho, tem vários pés, 4 pés de mucuna a cada metro. Então são 5, 6 pés de milho, 7 pés de milho por metro, com 4 pés de mucuna. Por que que nós plantamos mucuna? Aqui nós temos muito ataque de pássaros, né? Gralha, periquito, nós estamos do lado de um parque nacional. Então, como aqui é um experimento para a gente ver quanto que o milho produz nesse agroecossistema, a ideia da mucuna também é proteger as espigas para não ter ataque de aves. Aí a gente pode colher o grão seco e saber a produtividade do campo. Isso é uma estratégia que a Simara, a esposa do Ernest, fez na Bahia, e deu muito resultado. A mucuna acaba formando um teto sobre os pés de milho e as aves não conseguem enxergar as espigas. Esse provavelmente é o futuro de uma agricultura livre de herbicida.